Apaga a fumaça do revólver da pistola. Acende, puxa, prende, passa. A criminalidade toma conta da cidade. A sociedade põe a culpa nas autoridades. O fascismo oficial viajou pro Pantanal, porque aqui a violência tá demais. E lá encontrou um velho índio que usava um fio dental e fumava um cachimbo da paz. O presidente deu um tapa no cachimbo e na hora de voltar pra capital ficou com preguiça, trocou seu paletó pelo fio dental e nomeou o velho índio pra ministro da justiça. E o novo ministro, chegando na cidade, achou aquela tribo violenta demais. Que todo cara pálida vivia atrás das grades e chamou a TV e os jornais. E o disse: índio chegou trazendo novidade, índio trouxe cachimbo da paz. Mas se do cachimbo pra cachola, acende, puxa, prende, passa. Índio tem cachimbo, índio quer fazer fumar. Todo mundo experimenta o cachimbo da floresta. Dizem que é do, dizem que não. Querem proibir, querem liberar. E a polêmica chegou até o Congresso. Tudo isso deve ser pra evitar concorrer, porque não é Hollywood, mas é. O cachimbo da paz deixou o povo mais tranquilo, mas o fumo acabou, porque só tinha 80 quilos. E o povo aplaudiu quando o índio partiu pra selva e prometeu voltar com uma tonelada. Só que quando ele voltou, a Polícia Federal preparou uma cilada. O cachimbo da paz foi proibido. Quebra na caçamba, acabou. Vamos pra DP. Índio tá fugindo porque a roupa vai comer. Chegou pra cachola, acende, puxa, prende, passa. Índio quer cachimbo, índio quer fazer fumaça. Delegacia só tinha viciado e delinquente. Cada um com um vício, um caso diferente. O cachaceiro esfaqueou o dono do bar porque ele não vendia pinga, fiado. E o senhor bebeu um uísque demais, acordou com travesti, assassinou o coitado. Um viciado no jogo apostou a mulher, perdeu a aposta, ela foi sequestrada. Era tanta ocorrência, tanta violência que o... Pediu pro delegado, fumava um charuto fedorento e acendeu um da paz pra relaxar. Mas quando foi dar um tapinha, levou um tapão e um chute naquele lugar. Foi mandado pro presídio no caminho, assistiu a um acidente provocado por excesso de cerveja. Uma jovem que bebeu demais atropelou um padre e os noivos na porta da igreja. E pro índio nada mais faz sentido, com tantas drogas, porque só o seu cachimbo é proibido. Apaga a fumaça do revólver da pistola, manda a fumaça do cachimbo pra cachola. Acende, puxa, prende, passa. Índio quer cachimbo, índio quer fazer fumaça. Na penitenciária, com índio fora da lei, conheceu os criminosos de verdade, entrando, saindo e voltando cada vez mais perigosos pra sociedade. Aí, compadre, tá rolando sorteio na prisão, tá, reduzir a superlotação todo mês. Alguns presos têm que ser executados e o índio dessa vez foi um dos sorteados e tentou acalmar os outros presos. Peraí, vou pra fumar, cachimbinho da paz. Eles começaram a rir e espancaram o velho índio até não poder mais. E antes de morrer, ele pensou: essa pena é atrasada demais. Eles querem acabar com a violência, mas a festa é contra a lei e a lei é contra a paz. E o cachimbo do índio continua proibido, mas se você quer comprar, é mais fácil que pão. Hoje em dia ele é vendido pelos mesmos bandidos que mataram o velho índio na prisão. Fumaça do revólver da pistola, manda fumaça.
passa do cachimbo pra cachola. Acerte, puxa, prende, passa. Vídeo que é cachimbo, ele que vai ser fumaça. Marizinha, quero ouvir só, galera, só, galera.